Não, não, não. Não, que eu recebi o vídeo, a pessoa que ia passando, ela viu, né, ela voando, passando o carro dela, foi, parou e filmou. Graças a Deus, ela tem... Igreja Adventista aqui na rua do Colégio Batista. Danificou algumas motos aí, inclusive a do meu filho, aqui, né, os estrados, José Felipe. Repito, poucos minutos de chuva aqui na cidade de Pedreiras. Um vento louco que deu aqui na igreja e arregaçou tudo aqui. E recebemos informações, Inclusive caiu em cima da moto do meu filho, José Felipe. como por exemplo, aqui na rua da Prainha também uma árvore caiu, né, não resistiu.